Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos mais uma vez aqui no canal. Estou fazendo aqui mais um vídeo para vocês e o vídeo de hoje é muito especial. O vídeo de hoje é sobre a bugia monstro, né? Muitos de vocês haviam me solicitado: Sisto, como que está a bugia monstro? Faz para nós uma atualização. Então esse vídeo vai ser sobre a bugia monstro. Vou mostrar para vocês como que a caixa está hoje. Falar também para quem está chegando agora no canal, que ainda não conhece o nosso trabalho, não conhece a bugia monstro, vou falar como que ela surgiu, quando, e já convidando vocês, né, para se inscrever no canal, para participar aqui do nosso trabalho, né, interagir conosco nos comentários, deixando o like aí, ó, o joinha, para ajudar a gente aqui. Aí podem voltar lá atrás no canal, nos vídeos, vai lá na nossa playlist lá. Vocês verão acho que são sete vídeos sobre bugia monstro, desde o começo. Vocês vão entender, tá? O que que é bugia monstro. E hoje saberão como ela está, tá bom? Farei uma revisão dela. E se tiver no ponto ideal, também faremos a divisão, tá? Mas já antecipo que desde o dia, né? Isso há 3 anos atrás, desde o dia que ela começou a fazer o trabalho, né, que eu vou mostrar daqui a pouquinho, de propolização na caixa, eu nunca mais abri a caixa. Eu não sei como está dentro, não sei se está fraca, não sei como está a caixa por dentro, tá? Faz 3 anos que eu não abro essa caixa, nem a tampa, nada. Eu vou explicar por que daqui a pouquinho, ok? Então vamos a mais um vídeo. Antes de mostrar para vocês a bugia monstro, mostrar também esse miliponário meu aqui em casa. Que tem muitos amigos que não conhecem ainda, estão chegando agora pela primeira vez aqui no canal, então vou mostrar para eles também esse miliponário aqui. Já tem alguns anos, eu acho que uns 2 anos e meio talvez que eu já tenha construído. Fiz primeiro essa estrutura aqui, tem 5 metros, e depois eu fiz a irmã dela, mesma coisa, lá de cá. Então aqui são bugias. Lá atrás tem mais algumas caixas lá. E aqui eu crio bugias. Aí praticamente todas aqui já foram revisadas este ano, essa temporada. Quase todas já foram divididas, né? Algumas que eu não consegui dividir porque os discos não estavam na posição ideal, mas eu já marquei aqui, como essa daqui, por exemplo. Dia 21 de setembro já está marcado para dividi-la. Caixa com a cera fresquinha, portas sendo construídas. A caixa tá boa, só que o disco não estava na posição correta que eu gosto, né? Gosto de dividir com o disco maduro em cima ou a rainha em cima para poder fazer a parte de baixo. Os discos estavam na posição intermediária, os discos em cima não estavam totalmente maduros. E a rainha estava no meio da caixa, então tem que esperar. Bom, então tá aqui esse miliponário, para quem ainda não conhecia, de bugia. E agora vou mostrar para vocês a bugia monstro. Olha só a diferença destas caixas para esta. Sim, pessoal, essa caixa aqui é a famosa bugia monstro. Bugia monstro hoje é assim que ela está atualmente. Eu tive que trazer para cá, né, a outra casa lá em Anchieta. Eu acabei vendendo o imóvel e aí eu tive que tirar minhas abelhas de lá, né, e trouxe para cá a bugia monstro. E desde quando eu trouxe para cá eu não abri também em cima. Você pode ver que tem até umas teiazinhas aqui, ó. A caixa está totalmente lacrada há muito tempo. Nem para alimentar, tá, pessoal? Nem para alimentar, nada. Eu quis deixar ela ao natural mesmo, da forma que estava esse tempo todo. O curioso é que ela fechou as entradas que ela tinha feito, né, na frente, e acabou abrindo uma entradinha aqui do lado, aqui atrás, ó.
entre o Sobreninho e a Milgueira. Atualmente esta é a entrada da caixa. Bugia monstro. Olha só. Ó, resquícios daquela propolização que ela fez. Quando eu retirei aquela crosta de própolis, tinha alguns potes de mel agarrado fora da caixa aqui assim. Não eram muitos, mas tinham potes, ó. A bugia monstro como que tá hoje. Então é isso, pessoal. Eu tive que tirar de lá, né? Vendi o imóvel e trouxe pra cá, pra outra casa aqui. E nunca mais abri a caixa. Tem 3 anos. 3 anos que eu não abro essa caixa. Hoje nós iremos abrir. Vocês acompanharão a revisão junto comigo. E se tiver no ponto de divisão ideal, nós faremos a divisão. Bom, já estou devidamente paramentado. Estou com a máscara de meliponicultor aqui e recomendo, nem sei qual é a marca, mas recomendo o material, o produto. Eu tinha outro modelo, mas era muito fechado, dava muito calor. E essa aqui, a malha é bem fininha, é mais fácil visualização. Firma aqui agora a caixa. Já coloquei aqui na mesa de trabalho. Vocês podem ver que ela tá com essa telhazinha aqui, então tem muito tempo mesmo que eu não abro. Desde quando começou, tem 3 anos na verdade. Então nós vamos abrir agora aqui em cima, que seria a milgueira, para ver como que está, ó. Pra ver como que tá por dentro. Vamos lá. Assim, essa máscara eu comprei no Mercado Livre mesmo, tá? Acho que foi 30 e poucos reais, mas é muito boa e recomendo. Vamos lá. Olha. Aí. Como que é a bugia monstro por dentro, ó. Na verdade deixou de ser bugia monstro agora, né? Ela perdeu aquela capa. Virou uma caixa meio que normal. Bonito, hein? Bastante populoso. As abelhas não estão agressivas. Olha que linda a cor das abelhas. Muito linda. Que legal, depois de 3 anos. Dá pra ver aqui embaixo por dentro que a caixa tá bem, bem antiga mesmo, ó. Totalmente popularizada por dentro também. Os cantinhos aqui, deixa eu ver. Isso. Não gostei, a caixa está muito bacana. Digo em relação à quantidade de abelhas, né? Muito, muito forte, porém elas estão mansas. Não estão atacando, né, amor? Estão bem, bem mansas. Vou dar uma pausa aqui para poder abrir o sobreninho. Aí já volto com vocês. Vamos abrir agora o sobreninho. De como que estão os discos. Tá bem forte. Não quero perturbar muito, porque se eu for dividir, eu não quero que elas fiquem muito agitadas antes. Vamos olhar. Ansiedade. Ó, elas começaram a agitar. Deixa eu tirar a mão aqui. Cima aqui embaixo, aqui. Isso, deixa eu voltar pra lá. Vou apoiar aqui em mim aqui do módulo pra poder abrir esse envolope. Bastante cera, pessoal, ó. E a cera não tá ressecada não, ó. Tudo cera fresquinha, é incrível. Geralmente o chão, quando você fica muito tempo sem alimentar, e se existir uma carência de alimento, elas acabam não dando o devido tratamento à cera. E ela resseca. E você tem que jogar fora. Cera ressecada não presta. E essa tá, ó. Cera fresquinha, cheirosinha, cor brilhante. Cor bonita, brilhante. Gostei. Vamos abrir aqui. Será que tá bom, gente? Postura tá bacana, ó. Já vi aqui o disco. Postura nova tá em cima. Vamos ver se consegue ver aí. Talvez tem que virar mais a câmera, né? Vira pra cá. Aqui assim, vem cá, pode ficar.
Aí, tá bom? Ah, tá legal. Aqui assim, aí. Olha que postura linda da bugia, monstro. Muito lindo. Muito lindo. Então, pessoal, não vou dividir, tá? Não vou dividir porque ainda tem um espaço bom aqui no sobrinho para ela construir mais uns dois discos, dois a três discos. Então, eu vou esperar ela encher o módulo, né? E para poder daqui a uns 25 dias, talvez, um mês, quem sabe, eu efetuar a divisão dela, tá? Aí eu vou, no momento oportuno, farei a filmagem para vocês. Mas olha que beleza de postura. E cor também nos discos. Uma cor bem, bem escura. Muito bonito. Muito bom. Então, nem vou abrir embaixo não, tá, pessoal? Certamente que os discos maduros estão embaixo. Mas eu quero que ela encha mais o sobreninho. Para poder eu retirar o sobreninho quando os discos de cima madurarem, tá? Deixa eu fechar aqui a caixa aqui, só um minutinho. Ó, o movimento delas retornando na caixa, pra caixa. Bastante abelha. Como eu vou fazer a divisão daqui a um mês, daqui a uns 25 dias a um mês, eu vou colocar mais uma melgueira em cima ali, só para poder nesse mês dar um reforço na alimentação delas, né? Fazer um reforço para elas alimentar até a divisão. Os abelhos ainda estão entrando, tem algumas aqui embaixo ainda. Mas eu fiquei satisfeito, pessoal. Sim, levando em conta que é uma caixa que há 3 anos ela não tem nenhum trabalho de reforço alimentar, não fiz divisão. Eu achei uma caixa muito bonita, muito forte. Eu gostei da cera, de a cera saudável. Isso é importante, tá, pessoal? Quando você vê assim a estrutura do invólucro, a cera, ela toda fresquinha, cheirosa, bem brilhosa, isso mostra saúde, né? Mostra que o enxame está bem saudável. Também é zero fulígeno, né? Graças a Deus é difícil aparecer um fulígeno aqui. É isso aí, pessoal. Vou dar pausa aqui para poder finalizar o vídeo. Para finalizar o vídeo, aproveitando que eu já estou aqui com a mão na massa, eu vou revisar essa divisão que eu fiz no dia 25 de agosto. Essa genética aqui é do meu amigo Natalino, de Linhares. Divisão feita 25 de agosto, hoje é dia 12 de setembro. Então já vou dar uma olhadinha para ver se gerou rainha. E vocês vão acompanhar comigo aqui, ao vivo aqui. A namorada tá reclamando que vai ficar longo o vídeo. E que vocês não gostam de vídeo longo. Então eu vou agilizar aqui. Porque moleque não pode contrariar. Vocês sabem disso, né? Vamos abrir aqui. Gente, ó. Não olhei ainda, tá? Primeira vez que eu tô olhando pra ver se gerou rainha. Então é sempre uma emoção a mais quando gera. Vamos lá. Vamos ver. Em cima tem uma melgueira, tá? E embaixo é o ninho. Opa! Olha lá, olha lá. Olha lá, rainha, no disco. Olha lá, rainha escondendo aqui. Vira mais o telefone. Aí, vira mais. Levanta mais o telefone. Isso. Rainha escondeu. O disco tá aí. Vocês perceberam, eu tive que interromper a filmagem. O chão ficou muito agressivo aqui. Aí nós interrompemos a filmagem da divisão aqui. Mas é isso, pessoal. Mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Não tenham ficado frustrados pela bugia monstro, não tem mais aquela capa, tá? E agradeço aí e até o próximo. Valeu!